fariseus ouviram dizer que Jesus tinha feito calar os saduceus. Então eles se reuniram em grupo e um deles perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e com todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: Amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Sentados um breve instante. Amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a si mesmo. Às vezes nós dizemos: não, mas eu amo a Deus sobre todas as coisas. Deus é tudo na minha vida. Deus é sempre em primeiro lugar. E a gente não vai protestar de forma alguma, mas quando vem as provações, ou quando vem algumas situações corriqueiras do dia a dia, a gente vê a resposta concreta. Aí sai das palavras e vai para o real. Qualquer convitezinho que aparece para um aniversário, para uma pescaria, um jogo de um time favorito que vai passar na televisão naquele determinado horário da missa, você deixa a missa de lado e vai para a pescaria, vai para o aniversário, vai assistir o jogo. Como que eu posso dizer que eu amo a Deus sobre todas as coisas se a Santa Missa, o ápice da nossa vida, é a Eucaristia, Jesus Cristo, é deixado de lado para assistir um bando de homens correndo um lado para o outro atrás de uma bola? Não tenho nada contra o futebol, até gosto, mas uma coisa é nós colocarmos o futebol no lugar do futebol e Deus no lugar de Deus. Nós não podemos ter, né, a opção de fazer a troca. Deus é absoluto na minha vida. Me recordo que quando nós nos mudamos, a minha família, né, se mudou para Anápolis, nós íamos sempre passar pelo menos um dia, né, de final de semana, um domingo, por mês, aqui em Jaraguá. Nós íamos para a casa da minha tia, é tia e madrinha. Quando chegava o horário de me preparar para a missa, ela virava para minha mãe e falava assim: comadre, está na hora de dar banho nas crianças para a gente ir à missa. Arruma os seus que eu arrumo os meus. E assim a gente fazia. Começava a tomar banho ali, o que terminava primeiro começava a ajudar o outro que estava mais atrasado, e rapidinho estava todo mundo pronto. Nessa época a missa à noite só tinha aqui na Penha, e a gente vinha lá de baixo, lá da beira do Rio das Almas, na Capivara, lá nos Capundó, a pé, é tanto de menino pequeno, no escuro, nem energia elétrica tinha para aquelas bandas de lá, e a gente vinha à Santa Missa. Todos participavam da Santa Missa, carreirinha de menino no banco, todo mundo sentadinho participando da missa. Agora hoje é tanta coisa que a gente inventa, são tantas desculpas que a gente tem para deixar a missa de lado. E olha que naquela época nós tínhamos uma escassez de sacerdotes, nós tínhamos escassez de capelas e tudo mais, não tínhamos barro suficiente, e no entanto, todos conseguíamos ir à missa. Era até bonito, o povo não tinha carro, era poucas pessoas que tinham carro também, não saía da garagem à toa. Você olhava aqui para o fundo dessa praça, aqui não tinha essas construções aqui na frente, você via que era tanto de gente vindo. Essa frente aqui da igreja aqui ficava lotada.
Antes da igreja abrir, já estava entupido, parecia um formigueiro de gente na porta da igreja. Me lembro que quando a pessoa abria a igreja, era uma chave desse tamanho assim, aquelas chavonas de antigamente, naquelas trancas antigas, vinha com aquela chave, torcia com as duas mãos para poder abrir a porta central, e o povo entrava correndo para pegar os melhores lugares. A maioria gostava de sentar mais no fundo, tinha uma grutinha onde era feito, né, os batismos lá no fundo, era o local mais fresquinho que tinha. Nós crianças, pelo menos, preferíamos ficar lá, porque estava sentado, né, olhando a mãozinha naquela água, local onde eu fui batizado. Que alegria que era para nós quando dizia, vai tomar banho que a gente vai à missa. Hoje você fala para uma criança, vai tomar banho que a gente vai à missa. De novo? Ah, mas tem que ir mesmo? Ah, mas a gente já foi domingo. Pois é, já é domingo de novo, tem que ir à missa. Ah, nem, não quero ir, não, deixa eu aqui com o meu joguinho. Claro que isso não acontece aqui em Jaraguá, né? Não tem criança assim aqui, né? De jeito nenhum. Nenhuma criança que faz isso. Mas quando é criança, a gente não entende, né? Criança é inocente, ainda não compreendeu o valor da Eucaristia. Mas e quando é adulto? Padre, eu me interdico a internet. Quando eu vi, já tinha passado de hora. Fui para a casa do meu cunhado, numa pescaria, quando a gente chegou não dava mais tempo. É engraçado que é tão difícil para as pessoas hoje, tem recurso de todas as formas para a gente poder participar da Santa Missa. Nós temos 3 paróquias aqui na cidade, e várias capelas, tanto aqui quanto nas zonas rurais. E a gente consegue ainda arrumar desculpa dizendo que não tem tempo, que é longe demais. É longe demais da minha casa, padre. Eu moro lá no Florena, longe para descer para a matriz. Mas se passar mal lá no Florena, o hospital estadual é mais longe ainda. Vai correndo a pé, seja a hora que for, mas vai. Mas para mim isso não vem. Não estou falando mal do pessoal do Florena, não, nós até estamos em débito, né? Temos que construir, né, uma capela lá para poder atender melhor o pessoal que tem muito idoso, tem muita criança, que realmente é difícil. Mas veja bem, já enfrentamos situações muito mais difíceis e éramos mais fiéis. Éramos mais fiéis. Não era nem sacrifício para nós. Hoje é um sacrifício danado, né? A gente tomava banho com água esquentada, numa panela de ferro, com água, né? Fervia a água ali, uma lata de tinta qualquer. Tomava banho de cunha ali. Os mais velhos iam para o posto, colocava um lugar reservado para tomar banho, tomava banho ali mesmo e vinha, trocava de roupa e vinha para a missa. Hoje, cada um tem o seu banheiro, tem o seu suíte. Ah, cheio. Pode fazer o seu tempo, mas não. É tudo tão difícil. Gente, como que eu posso dizer que eu amo a Deus sobre todas as coisas, se qualquer coisa para mim é desculpa, é motivo para deixar as coisas de Deus de lado? Ah, eu não quero mais participar de tal pastoral. Por quê? O coordenador falou um negócio lá que eu não gostei. Mas é? O que ele falou? Ele falou mentira? Se falou mentira, a gente vai fraternalmente corrigir. Agora, se ele falou alguma verdade que te tocou, se corrija. Quando você me fala de algum defeito que eu tenho, eu não posso ficar com raiva de você. Claro que depende da forma que você fala também, né? Dependendo do jeito que você falar, ela vai brigar mesmo. Mas se você vem fraternalmente e me fala, Padre Marcos, olha, o senhor
Senhor poderia fazer assim, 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 fazer dessa forma, falar dessa forma, ficaria melhor? O Senhor não acha? Eu vou explicar os meus motivos porque eu faço daquela maneira, mas vou explicar também, né, as suas razões pelas quais você acha que de outra forma daria melhor, daria mais certo. E vou tentar melhorar. E eu acho que isso é assim para todo mundo. Pelo menos para mim é normal, se a gente é corrigido fraternalmente, a gente sempre tenta fazer melhor. E eu aprendi assim. Lá em casa sempre foi assim. Quando a gente fazia alguma coisa de errado, que às vezes o irmão, o pai, a mãe chegava e falava assim, não é assim, faz desse jeito que funciona melhor. Eu tinha uma facilidade muito grande, tenho uma facilidade muito grande de aprender quando as pessoas me ensinam com educação. Quando as pessoas tentam me fazer, né, inculcar em mim alguma coisa, a força, na marra, pelo autoritarismo, mesmo que eu tente, parece que cria uma barreira dentro de mim. E eu acho que eu não sou diferente dos outros, não. E eu já percebi que eu sou normal. Eu sou doido, mas sou normal. Porque eu tenho certeza que se eu tentar inculcar na cabeça de vocês alguma coisa, à força, por autoritarismo, a primeira coisa que acontece é que o nosso orgulho fala mais alto e nós não aceitamos. Nós sequer ouvimos direito a mensagem que aquela pessoa está passando. Agora, quando alguém chega fraternalmente e corrige, é diferente. A gente até se sente mais valorizado, mais amado. Então, poxa vida, a pessoa se preocupa comigo. Viu que eu errei, foi lá, cordialmente, discretamente, né, veio e me mostrou onde é que eu estava errando. Isso é amor, isso é caridade. Isso é amor. Isso aí a segunda parte de Jesus mencionou: amar o próximo como a si mesmo. Não corrija o seu irmão de uma forma que você não gostaria de ser corrigido. Não trate o seu irmão, o seu próximo, de uma forma que você não quer ser tratado. Pelo contrário, ofereça ao outro a oportunidade e a chance que você gostaria de receber para mostrar o seu melhor. Defeitos todos nós temos. Defeitos todos nós temos de caráter. Mas eu digo para vocês, temos mais virtudes do que defeitos. Mas infelizmente, até mesmo em autoavaliação, a gente enxerga mais defeito do que virtude. Mais defeito do que qualidade. Os nossos defeitos, os nossos pecados é uma corrupção da carne, algo que vem de fora. Mas o nosso ser em si vem de Deus, a nossa natureza, a nossa essência vem de Deus. E por sermos de Deus, somos bons. Existe muito mais de bondade em nós do que de qualquer maldade, qualquer defeito, de qualquer outra coisa. Santo Agostinho dizia, né, existe muito mais Deus em mim do que eu mesmo em mim mesmo, em mim, na minha própria pessoa. Mas, pá, mas como é que você tem que treinar isso? Ah, vai tentar explicar isso aí. Mas eu concordo plenamente. Existe muito mais de Deus em você do que você em você mesmo. E se existe muito mais de Deus em você do que você em você mesmo, então existe muito mais coisas boas do que ruins. Para de ficar olhando para o defeito alheio. Para de ficar enfatizando para você as suas limitações. Tem coisas que não são defeitos e você olha como se fosse. Os nossos irmãos possuem limitações que não são defeitos. Você possui limitações que não são defeitos, mas nós temos esse costume, ver defeito em tudo, apontar o defeito de todo mundo,
expiado o Carlos, vou pegar o Carlos agora de bode expiatório. Se o Carlos subir lá em cima na torre da igreja, não faça isso. É só uma hipótese que não pode acontecer. E resolver que ele agora é um canarinho e que vai voar. Se ele tentar voar, crianças, ele vai conseguir? Vai cair igual um abacate na dor, né? Por que que ele não voou? Porque ele não é canarinho. Ah, mas então o Carlos é inferior ao canarinho, porque o canarinho voa e o Carlos não voa? Não. A natureza do canarinho é de voar. A do Carlos é de andar. De currué piquinho. São naturezas diferentes. Não é defeito. Nós possuímos qualidades, nós possuímos naturezas e essências diferentes uma da outra. E entre nós também existe isso. Existem pessoas que conseguem fazer ali uma feijoada maravilhosa, tem outra que não consegue nem fazer gelo. Faz parte da nossa natureza, somos limitados. Temos os nossos limites naturais, mas isso não é defeito. Quando passarem pelos irmãos, não fiquem olhando e apontando os defeitos. Eu comparo os defeitos, os pecados, as fraquezas alheias a lixo que a gente encontra no meio da rua. Andando pela rua a gente vê lixo e até vê flores também. Antigamente via mais. As moças de antigamente, quando você chegava numa casa de fazenda, você sabia se tinha moça ou se não tinha. Se tivesse só homem, era aquela paterna, aquela treineira, porco fuçando para tudo quanto é lado, galinha entrando para dentro de casa, ali era a casa que só tinha homem. Se tivesse moça, a casa estava varrida, o fundão estava barriado e em volta da casa cheio de planta. Uma bacia de cebolinha, uma plantaçãozinha de coelho, uma roseira bonita, bem molhada, bem podada. Mas se fosse só homem, o leitão estava atravessando a cozinha, passava da sala para a cozinha. Aquela paderna. Hoje em dia a gente já não vê muito isso, né? Não tem muita diferença mais, infelizmente. A gente chega nas casas, parece que as moças perderam o gosto pelas coisas bonitas, você já não vê mais flores nas casas, né? Não tem mais aquelas moças que gostavam de plantar flores, que gostavam, né, de cultivar, né, plantas bonitas em casa, a gente quase não vê isso. Às vezes na casa das pessoas de mais idade a gente até vê, mas essas meninas de hoje aí, seus 12 anos de idade, é só na internet, né? Mas voltando ali a questão das virtudes. Até me lembro do Padre Luiz Virtuoso. O Padre Luiz Virtuoso passou por aqui, né, ajudou na construção dessa igreja. O Padre Luiz Virtuoso sempre comparava as flores com as virtudes que as pessoas carregavam. E sempre que ele chegava no velório, o que ele gostava de enfatizar no velório era os arranjos de flores que tinha ali durante aquele momento do velório. E ele dizia sempre: as flores colocadas aqui simbolizam as virtudes que nós devemos carregar. É a única coisa que a gente leva para Deus. É o bem que pratica as virtudes vivenciadas. Quando passarmos pelas ruas e olharmos para os nossos irmãos, nós devemos procurar ver as virtudes, as flores que cada um carrega em si. Não se carrega lixo da rua para casa. Não se carrega porcarias que se encontra no meio da rua. Mas se você puder colher flores, colha flores. Leve flores para casa. Colha mudas de flores. É tão bonito você ver as pessoas. Oh, quando tiver no tempo, tira uma muda dessa roseira para mim. Quando der semente,
separa para mim porque eu quero. É muito bonita essa sua flor. Hoje em dia, cimenta logo tudo, ninguém sabe por que ela está morrendo no calorão, né? Mas voltando à questão das virtudes, olha para as virtudes do seu irmão. Ao invés de você olhar os defeitos, julgar ou copiar, que é pior ainda, olhe para as virtudes. E se puder, copie sim as virtudes. Copie as coisas boas. Olhe para os seus avós. Olhe para o seu pai. Olhe para a sua mãe. Olhe para os mais velhos e veja o quanto de bom eles têm a oferecer. Nós estamos perdendo o tesouro preciosíssimo que nós temos em nossas famílias e, no entanto, nós estamos deixando ele embora. Não estamos guardando nada para nós porque nos preocupamos muito mais com as coisas desse mundo que não tem valor nenhum. Eu estou muito mais preocupado com o bem material que a minha avó vai deixar do que com o ensinamento que a minha avó poderia me passar. Graças a Deus, sendo um pobre de pai e mãe, tanto um lado quanto o outro, graças a Deus, ninguém nunca foi rico. E a única coisa que a gente tinha para herdar era o aprendizado dos nossos avós, dos nossos tios, dos nossos primos mais velhos. O tanto que era bom sentar com a minha avó, principalmente a minha avó paterna, que eu convivi um pouco menos com ela, porque eu moro em Anápolis, ela aqui, a gente convivia menos. Mas quando a gente sentava para conversar, quantas coisas boas a minha avó me ensinou. Quantas coisas boas hoje eu ponho em prática o que eu aprendi com a minha avó. Quantas coisas boas eu aprendi vendo meu tio trabalhar. Quantas coisas boas eu aprendi com meu pai, sentado em cima de uma cama, na luz de uma vela, com uma lamparina de querosene, com um livrinho de Nossa Senhora Aparecida aberto no colo, tentando soletrar, porque tinha pouca leitura. Hoje eu já estudo um pouquinho mais, graças a Deus, e consegue ler melhor. É um homem de leitura, né, da leitura de Bíblia diária. Mesmo que não consiga ler assim de maneira fluente, mas lê todos os dias. Mas eu aprendi isso com meu pai. Juntar os seis filhos em cima da cama, acendia a lamparina, pegava um livrinho de Nossa Senhora Aparecida e começava a contemplar os mistérios do terço. Antes de dormir, nós tínhamos que, aquele costume, os mais velhos vão se lembrar, né? Lavar os pés para poder dormir, porque a gente tomava banho mais cedo e ainda ia brincar um pouquinho, aí lavava os pés para dormir. Lavava os pés para dormir, sentava na cama, ia rezar o terço com meu pai. Depois que rezava o terço, meu pai contava uma história. Essa história sempre tinha um ensinamento. Essa história que ele contava sempre tinha um exemplo de vida. E assim acontecia, um ia adormecendo, ele ia colocando cada um no seu cantinho, agasalhando, às vezes dois numa mesma cama, um deitado com os pés na cama, o outro com a cabeceira. Não tinha coberta, ele vinha com alguma coisa, né, às vezes até um paletó, uma coisa dele lá, e cobria um de nós, e era assim que a gente vivia. Mas aprendemos o valor da oração, o valor de ser família. Aprendemos a amar a Deus sobre todas as coisas. Aprendemos que sem Deus nós não somos nada. Quantas vezes nós ganhamos roupa usada, não tínhamos condição de comprar. Minha mãe pegava aquela roupinha melhor e falava assim: ó, essa daqui, mamãe vai lavar, passar e guardar. Primeira vez que você vai usar ela é na missa, é para ir na igreja. Olha que ensinamento bonito.
Agora, hoje em dia, nós estamos ensinando o que para os nossos filhos? Ou, vamos inverter, nós filhos, o que que nós estamos colhendo de bom dos nossos pais, dos nossos avós? Você pega uma moça dessa hoje de 15, 16 anos de idade, põe para amarrar pamonha, manda ela amarrar pamonha. Você põe para ralar milho, rapazinha aí dos seus 13 anos de idade. Põe para ralar o milho, vai ralar os dedos, tudo vai no ralo, espiga de milho. Põe essas meninas para poder amarrar para a mãe na palha de milho, como era antigamente. Hoje não, hoje tem a linha, né? Fazer um copinho, pôr ali, temperar com a banha de couro. Eu quero ver essas moças fazerem isso. Eu estou achando que daqui uns dias a pamonha vai entrar em extinção. Ou então vai fazer igual lá em Santa Catarina, eu vi agora uma reportagem, estão cozinhando a pamonha agora com um saquinho de picolé. Passa naquele ralador elétrico lá, joga sazon no meio e cozinha no saquinho de picolé. Isso é pamonha, gente? Isso é uma saconha, né? No saco, né? Daqui a dia nós não vamos comer mais pamonha, nós vamos comer saconha. Porque as moças de hoje não aprendem mais a fazer pamonha. Coisa simples. Coisa do dia a dia, trivial. Que se aprende com a mãe, com a avó, com o pai, com o avô. Nós não sabemos mais fazer. Ah, por que que a comida da minha avó é mais gostosa? E às vezes a comida da minha avó é feita com fogãozinho a lenha, com a panelinha preta, toda encardida, mas é mais gostosa. Existe amor. Às vezes ela não tem leitura nenhuma. Às vezes ela não tem nenhum diploma, nunca frequentou uma escola, mas ali dentro da cozinha dela, né, ela bate muitos chefes por aí, que anda aparecendo na televisão aí. A comidinha dela, além de ser saborosa, é saudável. Compara a comida que a gente come aí nesses restaurantes, do ponto de vista, né, nutricional, com a comidinha que é feita pela nossa avó, que a gente às vezes não gosta, né? Ah, eu não como quiabo. Ah, não como giló. Tem cara de que não come giló de jeito nenhum. É, não come jurupeba, só come frango se for peito de frango grelhado. Que chique que vai ficar nessa geração nova, hein? E quando não tiver a mamãe e o papai para grelhar um frango para você, filho, como é que você vai fazer? Vai se empanturrar de sanduíche? Morrer de obesidade, pressão alta e outras coisas. Nós estamos desprezando a figura dos nossos avós, dos nossos pais, tratamos os nossos avós como se fosse um gosto, como se fosse um peso. Gente, não é peso, não é encosto, não atrapalha. Valoriza a sua avó, valoriza seu avô, seu pai, sua mãe, está de idade. Queira Deus que você chegue nesse momento um dia. Sabe, às vezes eu vejo algumas senhorinhas assim, e eu fico olhando e penso assim, gente, eu gostaria tanto de ter uma vozinha assim nos dias de hoje, ter o colo da minha avó, onde eu pudesse fazer como eu fazia de carne, minha avó era brava, mas eu ia chegando com jeitinho assim, quando eu conseguia deitar no colo dela. Pensa numa quebrada, gente. Mas ao mesmo tempo a gente via que existia carinho, existia amor, existia afeto, existia preocupação. Valoriza, gente. Valorize enquanto é tempo. Depois a gente vai ficar aí só na saudade. Por que que eu não escutei mais? Por que
que eu não sentei mais ali do lado dela, não ouvi mais? Ah, porque as histórias são repetitivas. Pode repetir. Agora, daqui 2 meses, eu completo o ano que eu estou aqui com vocês. E tem algumas senhorinhas que eu costumo visitar, e todas as vezes que eu vou visitar, ela me conta a mesma história. Ela me conta a história do primeiro filho, do segundo filho, e vai contando até quando ficou viúva, como está vivendo os dias de hoje. Eu sei que o tipo da vida dela. Mas eu faço questão de sentar e escutar, e deixo ela falar o tempo que ela quiser. Ah, pá, tem uma fila de confissão te esperando lá no confessionário. Azar deles, quem mandou pecar? O momento agora é dela. Eu vim aqui para atender ela. Ela quer falar, ela precisa falar, não tem com quem falar. Eu vou ouvir. É o momento dela. Eu não sei se esse é o último momento que eu vou ter com ela. E já aconteceu. E às vezes eu saí ali, estava conversando com uma pessoa, se levantou, foi lá, pôr o café, serviu o café para mim, o ministro que estava do lado, com toda alegria. Daqui a pouco o ministro me liga e fala assim, ó, seu fulano, onde a gente estava lá naquela hora, acabou de falecer. Renovado seja Deus. Faleceu na graça. Recebeu os sacramentos. Se confessou, estava alegre, estava em paz. Mas nós precisamos valorizar esse momento dos nossos idosos. Precisamos valorizar também só os idosos, mas também as nossas crianças, que é outro ponto onde a gente erra demais. Amar o próximo também está aí. Dentro da nossa família, nós não estamos praticando amor ao próximo. Escuta seu filho, pega seu filho no colo. Ah, padre, ele está agora naquela fase do tagarela, ninguém aguenta. Oh, coisa boa, graças a Deus. Deixa ele falar, deixa ele perguntar, explica, fala com ele. Vocês me desculpem a expressão que eu vou usar, já estou encerrando, eu sei que vocês estão no calorão danado aí, e se vocês estão aí no calorão, vocês imaginam eu, né? Então, eu tenho, né, direito de causa de falar, porque eu estou com mais calor que vocês. Mas veja uma situação. Às vezes, eu chego numa paróquia, e já aconteceu em várias paróquias diferentes, que tem um determinado grupo que o catequista não quer, porque eu não sei como é que é organizado, eu não sei como que funciona aqui, viu gente? Mas nessas paróquias onde eu passei, eu não sei como é que é organizado, que pegaram aqueles mais levadinhos e colocaram tudo na turma só. Aí o catequista chega lá na secretaria, entrega o material e fala assim, está entregue essa turma. Eu não tomo conta mais dessa turma de capeta. Meu Deus do céu. E normalmente eu vou lá e assumo a turma. Faço questão. E vocês sabem de uma coisa? Eu aprendi que essas turmas consideradas capetas que eles falam, na realidade, só precisam saber que são amados, que são importantes. Quando a gente demonstra o amor e o valor que eles têm, e o quanto eles são importantes para nós, para a igreja, o quanto eles são igreja também, eles retribuem muito mais do que esses pseudos anjinhos. Tem gente que na catequese gosta só daquelas meninas que estão paradas, né? Fica lá, com a estátua. Não tira nem o mosquito do olho. Cheguei numa casa esses dias atrás, a mulher olhou com um menino. Ah, para essas meninas gostou demais, só o Joãozinho que é bonzinho. Olha como é que o Joãozinho é bonzinho. Eu acho até que ele vai ser pago, vou levar ele para o seminário. Foi ele com o Joãozinho assim, o Joãozinho está assim. Os que vinha, passava para lá, para cá, para lá, para cá. Eu falei, não. Pode pegar os mais custosos.
esposa aí mandar que essa aí já vai dar uma conta que presta, mas essa aqui não serve não. O menino tira o mosquito do olho. Agora você pega esses custosos, esses terríveis, que pula para um lado, sobe. Esses bancos aqui já não são os mesmos, né? Já trocaram. E eu pulava esses bancos tudo, eu ia em cada uma das vias sacras, e a mãe tinha que me contar cada uma das estações. Se ela não soubesse, eu cobrava dela, ela tinha que saber, eu queria saber, ué. Coitada, minha mãe sofria, era minha doença. Mãe, por que que fizeram isso com ele? Tadinho dele, né? Quando seu filho quiser ir ver a minha saca, leva pra ver. Explica. Ai, que menino custoso, não quer. Larga, deixa o menino correr, deixa o menino ser criança. Valoriza esse momento, isso passa. Espreme não, tá fazendo calor. Larga, solta, pelo amor de Deus. É amor demais, né? Meu Deus do céu. Chega, dói, né? Deixa a criança andar, deixa a criança livre, deixa ela entender que a igreja é a casa dela. Dê atenção para o seu filho, dê atenção para a sua filha, deixa ele perguntar, explica. Não precisa tirar a inocência da criança e nem falar com brutalidade, mas explica, trata com carinho, trata com amor, porque esses momentos aí são os momentos cruciais na vida da criança, e é os momentos também mais perigosos, onde o inimigo age e leva a inocência das nossas crianças. Porque se você que é pai, você que é mãe, ou tio, padrinho, não tem tempo, não tem paciência para pegar a criança, dar amor, dar carinho e instrução, lá fora está cheio de gente doidinho para pegar seu filho no colo. Está cheio de pedófilo, tarado, sem vergonha lá fora. E aqui eu não estou falando só de homem não, viu? Tem pedófilas também aí lá fora, tá? Taradas aí fora também. Doidinhas para poder pegar os seus filhos. Principalmente os meninos que os pais têm vergonha de falar com os filhos. A mãe não sabe, não tem jeito para falar com o filho. E o filho vai aprender as coisas do jeito errado lá no mundo, lá fora, com gente maldosa, com gente que quer abusar da sua criança. Converse com a sua criança. Põe seu filho no colo e dê carinho, que se você não fizer isso, o tarado sem vergonha lá fora faz. O malandro que se veste de bonzinho na sua frente, faz isso lá fora. Faça você pai e mãe, instrua do jeito certo, abrace, dê amor, dê carinho. Porque se você não tornar o seu filho próximo de você hoje, não cobre que ele seja próximo de você quando for adulto. Ah, porque meus filhos não vêm me ver. Porque meus filhos se afastaram de mim. Mas você criou seus filhos assim, para serem longe de você. Por isso, primeira coisa, vamos enfatizar aqui o que aprendemos. Amar a Deus sobre todas as coisas. Isso significa que a Santa Missa tem que ser, sim, o centro da nossa vida cotidiana. Isso é amor a Deus. E amar o próximo é trazer o próximo para Deus. É dar Deus para ele. É levar ele para Deus. E isso incumbe valorizar a família, valorizar os nossos pais, e valorizar os nossos filhos, os nossos avós. Você tem algum mozinho, vovózinho em casa? Quem tem vovô e vovó aí? Levanta a mão. Estou encerrando já. Levanta a mão alta assim também. Está aqui na igreja? Não, está em casa. Tem alguém que está aqui na igreja? O vovô e a vovó? Me pega ele e dá uma pitocona na bochecha dela e fala assim: eu te amo! Dá uma pitoca na bochecha da vovó. Ih, a vovó foi mais esperta.
E a mesma coisa são os avós, os pais. Pega seu filho, rapaz, um rapaz barbado. Que bom, hein? Você já tem um rapazão aí, ó. Pega esse rapaz daí do seu lado aí, dá um abraço nele assim, assim, eu te amo, meu filho. É, você é a coisa mais preciosa que Deus me deu. Tenha vergonha, não. Ah, ele é mentido? Pode beijar, se vê na terra, esse amor aí não dói, não. Pode apertar, espreme. É isso. Aquela ali não tem mãe do lado, não? Cadê a mãe? Tá sozinha aí hoje? É a irmãzinha que está do lado? Namorada? Se você ainda me toca que eu dou uns tapas, você é isso. Você não pode não, aqui dentro não. Ué? Mas seu pai está lá embaixo, né? Mas está ali, né? A sua irmã? Ih, ó. Tá vendo? O cunhado já está de olho. E está tudo gravado, viu, gente? Então, gente, para finalizar, encerrar. Ame uns aos outros. Ame a Deus sobre todas as coisas. Mas saiba dar amor também. E saiba receber amor. Saiba receber amor. Às vezes a gente tem o coração fechado para isso. Às vezes a gente não se permite ser amado. Tenha amor. Saiba ser amado. Não tenha medo. A única coisa que eu me arrependo na minha vida é de ter permitido que pessoas especiais para mim partiram da minha vida sem ouvir da minha boca eu te amo. Isso é o que mais dói no meu coração. E essa dor não passa nunca. Por isso não permita que seu pai, seu avô, seu filho, sua avó, seu amigo saia da sua vida sem saber o quanto ele é importante para você. Não tenha medo, não deixe que o machismo, o feminismo, seja lá o que for, o preconceito tome conta de você e te impeça de demonstrar o amor e o carinho que você sente. Chega na pessoa que você tem um grande carinho por ela e diga para ela: você é importante para mim, eu te amo. Mesmo que às vezes ela não tenha o mesmo sentimento por você, não deixe essa pessoa sair da sua vida sem saber que você tem um grande carinho por ela. Que você tem um grande amor por ela. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Se eu falasse, deixa eu falar, deixa eu perguntar, explica, fala com ele. Vocês me desculpem a expressão que eu vou usar, já estou encerrando. Eu sei que vocês estão no calorão danado aí, e se vocês estão aí no calorão, vocês imaginam aí, né? Então, eu tenho, né, direito de causa de falar, porque eu estou com mais calor do que vocês. Mas vejam a situação. Às vezes, eu chego numa paróquia, e já aconteceu em várias paróquias diferentes, que tem um determinado grupo que o catequista não quer, porque eu não sei como é que é organizado, não sei como que funciona aqui, viu, gente? Mas nessas paróquias onde eu passei, eu não sei como é que é organizado, que pegaram aqueles mais levadinhos e colocaram tudo na turma só. Aí o catequista chega lá na secretaria, entrega o material e fala assim: está entregue essa turma, eu não tomo conta mais dessa turma de capeta. Meu Deus do céu! E normalmente eu vou lá e assumo a turma, faço questão. E vocês sabem uma coisa? Eu aprendi que essas turmas consideradas cabelos que eles falam, na realidade, só precisam saber que são amados, que são importantes. Quando a gente demonstra o amor e o valor que eles têm, e o quanto eles são importantes para nós, para a igreja, o quanto eles são igreja também, eles retribuem muito mais do que esses pseudos anjinhos. Tem gente que na catequese gosta só daquelas meninas que estão paradas, né? Fica lá, uma estátua. Não tira nem o mosquito do olho.
atrás, a mulher olhou para o menino. Ah, padre, essas meninas gostou demais. Só o Joãozinho que é pãozinho. Olha como é que o Joãozinho é pãozinho. Eu acho até que vai ser pago, vou levar para o seminário. Ele com o Joãozinho assim, o Joãozinho está assim. Os que vinha passava para lá, para cá, falei, não, mas você não está no celular, não. Pode pegar os mais custosos aí, mandar, que essa aí já vai dar uma coisa que presta, mas essa aqui não serve, não. O menino tira um mosquito do olho. Agora você pega esses custosos, esses terríveis, que pula para o lado, sobe. Esses bancos aqui já não são os mesmos, né? Já trocaram. E eu pulava esses bancos tudo, eu ia em cada uma das vias sacras, e a mãe tinha que me contar cada uma das estações. Se ela não soubesse, eu cobrava dela, ela tinha que saber, porque eu queria saber, ué. Coitada da minha mãe, sofria, era minha doida. Mas por que que fizeram isso com ele? E tadinho dele, né? Quando seu filho quiser ir ver a minha saca, leva pra ver, explica. Espreme não, está fazendo calor, larga, solta, pelo amor de Deus. É amor demais, né? Ui, meu Deus do céu. Chega dói, né? Deixa a criança andar. Deixa a criança livre. Deixa ela entender que a igreja é a casa dela. Dê atenção para o seu filho. Dê atenção para a sua filha. Deixa ele perguntar, explica. Não precisa tirar a inocência da criança nem falar com brutalidade, mas explica. Trata com carinho, trata com amor, porque esses momentos aí são os momentos cruciais na vida da criança. E é os momentos também mais perigosos, onde o inimigo age e leva a inocência das nossas crianças. Porque se você que é pai, você que é mãe, ou tio, padrinho, não tem tempo, não tem paciência para pegar a criança, dar amor, dar carinho e instrução, lá fora está cheio de gente doidinho para pegar seu filho no colo. Está cheio de pedófilo, tarado, sem vergonha lá fora. E aqui eu não estou falando só de homem não, viu? Tem pedófilas também aí lá fora, tá? Taradas aí fora também, doidinhas para poder pegar os seus filhos, principalmente os meninos que os pais têm vergonha de falar com os filhos, a mãe não sabe, não tem jeito para falar com o filho, e o filho vai aprender as coisas do jeito errado lá no mundo, lá fora, com gente maldosa, com gente que quer abusar da sua criança. Converse com a sua criança. Põe seu filho no colo e dê carinho, que se você não fizer isso, o tarado sem vergonha lá fora faz. O malandro que se veste de bonzinho na sua frente, faz isso lá fora. Faça você pai e mãe, mistura do jeito certo. Abrace, dê amor, dê carinho. Porque se você não tornar o seu filho próximo de você hoje, não cobre que ele seja próximo de você quando for adulto. Ah, porque meus filhos não vêm me ver? Porque meus filhos se afastaram de mim? Mas você criou seus filhos assim, para serem longe de você. Por isso, primeira coisa, vamos enfatizar aqui o que aprendemos. Amar a Deus sobre todas as coisas. Isso significa que a Santa Missa tem que ser, sim, o centro da nossa vida cotidiana. Isso é amor a Deus. E amar o próximo é trazer o próximo para Deus. É dar Deus para ele. É levar ele para Deus. E isso incumbe valorizar a família, valorizar os nossos pais, valorizar os nossos filhos, os nossos avós.
Você tem algum mocinho ou vovózinho em casa? Quem tem vovô e vovó aí? Levanta a mão. Estou encerrando já. Levanta a mão alta se eu ver. Está aqui na igreja? Não, está em casa. Tem alguém que está aqui na igreja? O vovô e a vovó? Me pega ali e dá uma pitocona na bochecha dela e fala assim: eu te amo! Dá uma pitoca na bochecha da vovó. Ih, a vovó foi mais esperta. É a mesma coisa, são os avós, os pais. Pega seu filho, rapaz, um rapaz barbado. Que bom, hein? Você já tem um rapazão aí, ó. Pega esse rapaz daí do seu lado aí, dá um abraço nele assim, assim, eu te amo, meu filho. É, você é a coisa mais preciosa que Deus me deu. Tem vergonha não? Ah, ele é mentido? Pode beijar, se der na terra, esse amor aí não dói não, pode apertar, espreme. É isso. Aquela ali não tem mãe do lado não? Cadê a mãe? Está sozinha aí hoje? É a irmãzinha que está do lado? Namorada? Se vocês devem me tocar que eu dou uns tapas para vocês. Vocês não importam não, aqui dentro não. Ué? Mas seu pai está lá embaixo, né? Ela está ali, né? Ah, sua irmã? Ih, ó, tá vendo? O cunhado já está de olho. E tá tudo gravado, viu, gente? Então, gente, para finalizar, encerrar. Ame uns aos outros. Ame a Deus sobre todas as coisas. Mas saiba dar amor também. E saiba receber amor. Saiba receber amor. Às vezes a gente tem o coração fechado para isso. Às vezes a gente não se permite ser amado. Tenha amor. Saiba ser amado. Não tenha medo. A única coisa que eu me arrependo na minha vida é de ter permitido que pessoas especiais para mim partiu da minha vida sem ouvir da minha boca eu te amo. Isso é o que mais dói no meu coração. E essa dor não passa nunca. Por isso não permita que seu pai, seu avô, seu filho, sua avó, seu amigo saia da sua vida sem saber o quanto ele é importante para você. Não tenha medo, não deixe que o machismo, o feminismo, seja lá o que for, o preconceito tome conta de você e te impeça de demonstrar o amor e o carinho que você sente. Chega na pessoa que você tem um grande carinho por ela e diga para ela: você é importante para mim, eu te amo. Mesmo que às vezes ela não tenha o mesmo sentimento com você, mas não deixe essa pessoa sair da sua vida sem saber que você tem um grande carinho por ela. Que você tem um grande amor por ela. Louvado seja.